that you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy. Meus queridos e minhas queridas, bem-vinda ao meu canal Hugo Oliver, gente. E hoje, essa manhã linda e maravilhosa, como vocês viram aí, tempo nublado, parece que vai chover. E deu aquela vontade de comer aquele cuscuzinho nordestino. Então eu vou fazer esse cuscuzinho com vocês, para tomar este café da manhã com vocês. E vamos tentar passar essa quarentena dessa forma, né? Fazendo as coisinhas dentro de casa, vendo a TV, vendo um bom filme, vendo nossos amigos no YouTube. Então, bora lá comigo. Mas não esqueça de deixar o like, compartilhar também com os amigos, certo? E bora pra frente. Bora lá comigo. Gente, nós vamos usar nesse nosso cuscuzinho, vamos usar aqui mais ou menos uma xícara de 240, mais um pouquinho de cuscuz, né? O milho que chama, né? Um queijo. Vou usar também o requeijão, certo? E nossa paulistinha para não deixar em branco. Então, bora lá comigo. Gente, essa receitinha é muito fácil, certo? Ela é uma receitinha básica do dia a dia aqui no Nordeste. E eu espero que vocês gostem, né? E façam aí também, tá certo? Então, bora lá comigo. Então, bora lá para nossa receitinha, gente. Gente, então vocês vão pegar aqui a paulistinha, né? Já está lavadinha. Então a gente vai colocar aqui uma camada, certo? De cuscuz. Olha, veja bem. Estou colocando aqui a camada de cuscuz, certo? O que é que eu vou fazer? Vou colocar também o requeijão. Vocês podem também fazer só com a manteiga, viu? Sem o requeijão. Esse requeijão que eu vou usar aqui, gente, é light. Mas vocês podem usar da preferência de vocês, tá certo? Então, vou colocar aqui uma camada de requeijão, certo? Ó. Ó, gente, coloquei o requeijão. Agora, gente, eu vou colocar, certo? O nosso queijinho, tá vendo? Coloquei o queijo e agora eu vou colocar o restante da milharina aqui na paulistinha,
a cuscuzeria pequena, que chama Paulistinha. Não sei aí, como é que chama, gente, essa cuscuzeirinha aqui, aí na cidade de vocês? Diz aí, deixa aí nos comentários. Então pronto, gente, a gente não aperta a massa, certo? A gente deixa ela assim, ó, soltinha. E agora a água já está aqui na base da palestinha e vamos lá para o fogo. Bora lá, gente. Então vamos só esperar agora e provar dessa delícia. A coisinha já está aqui, já tirei do fogo, já passou os 5 minutinhos, certo? Agora nós vamos ver como ficou essa receita. Bora lá! Primeiro eu vou virar, certo? Olha aqui, gente, como ficou o nosso cuscuz. Olha só que delícia, certo? Façam aí na casa de vocês, se vocês vão amar. Então agora vamos experimentar como foi que ficou. Então agora, gente, vamos experimentar, certo? Show de bola, viu? Façam aí na casa de vocês. Eu acredito que vocês vão amar. Então agora eu vou tomar o meu cafezinho. O cafezinho já está aqui, gente, ó. Leitinho, xícara. E agora eu vou tomar o meu cafezinho. Então, eu agradeço a vocês por ficarem comigo até o final. E se vocês gostaram do vídeo, clica no joinha, ajuda aí, compartilha, passa para as amigas, ajuda o canal Go Oliver a crescer, tá certo? Um beijo no coração e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Gente, não esquece de ativar o sininho quem tá chegando agora, tá certo? Tchau, beijo! Never the one to write up a song for just anyone. I